Um banquete e alguns atos de bravura devem ajudar a animar o pessoal. Olha, Dentinho aí. Eu gostaria de ver o seu estoque. Posso te ajudar em algo mais? Até mais tarde, colega. Tenha um bom dia. Teria interesse em uma partida de fora? Lutei ao lado de Siegfried, o viking mais temido de toda a França. A morte pinga da testa dele como suor. Mamma mia,
Venha, uns dadinhos nunca causaram mal a ninguém.